Então tá. Olá, eu sou o canco Coelho, estamos começando mais um programa Bola Rolando Hoje mais uma quarta-feira, uma quarta-feira bastante frio aqui para Mola Fumaça. Tá um frio não de ficar embaixo da coberta tanto tempo, mas aquele frio, um frio bem agradável assim. Então agora, oi, Helena. Abraço pro Marcos Indalêncio. Abraço pro Jailson JM Show. Abraço pro Eduardo Fernandes pra Eduardo Fernandes Costa. Abraço José, abraço pro José Saljoão, abraço pro Realdinho Bortolim e abraço pro Everson Policarpo. Então agora sim, já começar aqui, começar lá de baixo como sempre, começar pelo Joinville. O Joinville que depois de muitas especulações sobre o Argel Fux, seu novo treinador do time do Joinville, não conseguiu se concretizar a negociação e o novo técnico do time é o Márcio Fernandes. O Márcio Fernandes já treinou o Botafogo da... da... do... Não o Botafogo de São Paulo já treinou lá não do rio mas o Botafogo de Ribeirão Preto de São Paulo já treinou o linense, que era o último time que ele estava agora na série d ele foi demitido e agora o Joinville que trouxe ele. Eu acho que não deve ter um muito bom trabalho no time do Joinville, já que estava na série d o time do linense não conseguiu fazer um trabalho na série d Imagine agora na série c. Talvez possa desencantar, possa ver que o time do Joinville é muito melhor que o do Linense e possa tirar o time do Joinville da zona de rebaixamento da Série D, da Série C. Seria muito bom mesmo, já que não seria muito bom ver o time do Joinville caindo para a Série D do Campeonato Brasileiro. Agora já indo para, subindo um pouco, indo para a Série B, o Havaí que ontem massacrou o CRB. Foi um placar muito elástico mesmo, ninguém esperava esse resultado. Com 38 minutos de partida, já estava 3x0 para o Havaí em cima do CRB. O Rodrigão marcou dois gols, o Renato marcou um meio campo, que agora é o artilheiro do time essa temporada. E o Capa que também fechou o placar marcando 4x0. O time do Havaí que venceu o CRB por 4x0 fora de casa. Já temos mais alguém, né? Medeiros. Boa tarde, boa tarde Mário Medeiros. É abraço para Eliseu Rosa. Só agora já no começo lembrando que tá correndo o sorteio das canecas aqui toda sexta oi aqui assim ah, aqui eu só mostrando aqui bem rapidinho para vocês toda sexta-feira vai ser sorteado vai ser uma caneca aqui no programa e para participar é só comentar aí no programa eu quero participar ou comentar pra... oi é se ninguém participar já tem um concorrente aí o Ralha já Então, se o Raio co comentar ali, ele também vai ser o segundo participante. Já temos um no momento, que é o Luiz Otávio Dias. Ele já está participando. Ele compartilhou a live depois de ela já ter se encerrado. Enquanto a live estiver ao vivo, pode comentar. Depois que ela se encerrar, só compartilhando e comentando em cima. Então, agora sim, já voltando para cá. Oi? Tem que comentar, eu quero participar. Esse daí é o que tem que comentar. É bem simples mesmo, não gasta muito tempo não. Para quem já está aí, digitar é bem rapidinho mesmo. Oi, Raelinho, já temos alguém? Abraço para Eliseu Rosa e... E abraço para o Lígio. Abraço para o Lígio Freitas. Então, agora sim, já indo para o outro... Continuando na Série B e continuando aqui em Santa Catarina. O time do Criciúma agora atingiu o auge da crise. Como bateu lá em cima, já está em 100% de crise agora o time do Criciúma. Depois de empatar ontem 0x0 0 em casa com o Cuiabá, que foi um resultado horrível mesmo... Time do, o, contra o Juventude, desculpe, não né? era o Cuiabá, o time do Criciúma estava muito bem na partida, jogando muito bem mesmo, botando pressão lá em cima, só que graças ao Luiz o time ainda não perdeu. Do nada o time dava uma vacilada, chegava o time do Juventude com muito perigo. E quando o time do Criciúma chegava no ataque, quando a bola caía no pé do Alex Maranhão, ele estragava todo o ataque. Chutava lá na, pra lateral, pro escanteio, mas nenhuma de chegar a botar perigo no gol. Depois da partida, o Zé Carlos, atacante do Criciúma, estava saindo do estádio, foi xingado pela torcida, acabou saindo dentro do seu carro e foi querer agredir os torcedores. Por sorte dele, a polícia estava ali perto e conseguiu ainda proteger ele, senão ele seria muito agredido mesmo, poderia até sofrer sérios danos. Já dentro de campo, que o Criciúma também foi muito mal, o Criciúma começou tendo um expulso aos 30 minutos do segundo tempo, o lateral esquerdo Marlon. Marlon, que tem três partidas, duas expulsões. Ele tinha cumprido já a suspensão na última partida e depois ontem foi expulso novamente. Só que depois o time do Juventude perdeu a cabeça e teve dois expulsos ainda. Daí o Criciúma com a mais não conseguiu ainda fazer o gol no time do Juventude. Agora já indo pro futebol brasileiro. O árbitro Vanderlei Soares de Macedo denunciou o time, do Man, o time de Manaus. É o nome do time, Manaus. Lá de Manaus, lá do Amazonas. Ele denunciou o time por causa de tentativa de suborno. Tentaram oferecer 20 mil reais para ele, para ele favorecer o time na, na primeira fase da Copa do Brasil contra o CSA. Ele denunciou para a CBF. E se ser comprovado isso, o time do Manaus pode até ser, pode ser perder a classificação para o ano que vem, não possa mais jogar a Copa do Brasil, talvez por alguns anos. Agora já continuando aqui, já chega mais alguém aí, ralhando. Então a Mari Medeiros agora também já está participando. Essa sexta-feira já vai ter o sorteio. Então, quem, quem não comentou ainda, comenta, senão vamos ter poucos participantes e para quem comentou quanto menos participante melhor que vai ter mais chances de ganhar então agora já voltando para cá oh, indo para o futebol nacional agora Chegou começando lá para São Paulo o time da Ponte Preta rompeu o contrato de patrocínio com a Adidas que era fornecedora de seus materiais esportivos agora vai ser a Topper a Topper que vai é, meio que fazer vai dar os uniformes essas coisas para o time poder jogar essas coisas do tipo bolas chuteiras para os atletas também mas não é muitos atletas, não tem seus patrocínios pessoais. Não tem esses do clube, tipo o mestre, Cristiano Ronaldo, esses jogadores têm seus patrocínios. Tem até alguns aí no Brasil, o Rodriguinho, os jogadores de mais staff, mais nome, já têm seus patrocínios pessoais mesmo. É igual o nosso programa, que também tem alguns patrocinadores, sendo que todos estão passando aí embaixo, já, Raelian? Ainda não. Daqui a pouco o Hally já vai botar, então já vou anunciando para vocês Toda. Lembrando, toda sexta-feira, o do Divino agora está fazendo janta. Tem o da Adesivos, o da Lenix Facção e o da Santina. Daqui a pouco o Railer vai botar ali embaixo e vão estar tá passando o seu telefone do lado. Oi, Railer. É, ele está passando do geral mesmo, da TVR sua Agora daqui a pouco ele já vai botar o do programa mesmo. É, os específicos do programa. Agora já indo para as rodadas de. Que houve segunda-feira para encerrar a rodada do Campeonato Brasileiro. Uma partida que foi muito boa mesmo. Agora sim. Então agora já tá passando todos os patrocinadores aí com seus telefones do lado. Agora abraço para Dana Oliveira que para quem não conhece é aquela ali do, da adesivos que passa ali embaixo. Que também tá o patrocínio na caneca. Agora já indo para cá ou voltando para segunda-feira como eu tava falando, o time do Ceará foi fez foi um resultado heróico mesmo. Estava perdendo por 2 a 0 pro time do América Mineiro, um gol, dois gols do lateral Giovani. E depois no segundo tempo o time conseguiu um resultado muito bom e conseguiu empatar por 2 a 2 ainda a partida. Foi um resultado muito bom para o time, já que não vem muito bem nesse campeonato brasileiro, nem o time do América Mineiro. Começou muito bem, mas agora já está voltando àquele América normal de 2016. Não do ano passado, mas 2016 no campeonato brasileiro, onde só conseguia péssimos resultados. Esse ano está do mesmo tipo, só começou um pouco bem e já está tendo péssimos resultados novamente. Agora já indo pra outra partida, que encerrou de vez a, o Campeonato Brasileiro dessa sexta rodada, o quinto acho que é a quinta, o time do Botafogo. Venceu o Fluminense por 2x1 um e conseguiu subir um pouco na tabela. Agora o time do Botafogo está com oito pontos e é oitavo na colocação. Só lembrando que o G4 do Campeonato Brasileiro dessa rodada fechou Abraço com... Oi, Raelinha. Abraço pra Emilane Ferrari... Ferrari? Tibinkoski? Nossa, não é complicado. E abraço para Emilene, Ferrari e Tibin Então, enviando frase é só comentar aí que já vai participar mais rapidinho. Se vocês quiserem elogiar a sua aí, falar no que tem que vocês querem que melhore no que tá muito bom para vocês, pode comentar também que a gente vai estar tá aceitando opiniões aqui, sempre tentando melhorar o mais que fica mais bom para vocês, sem dúvida. Agora, só voltando aqui no. No, como fechou o G6, na verdade, do Campeonato Brasileiro Fechou com o Flamengo em primeiro com 10 pontos o Corinthians em segundo também 10 pontos Só perde por causa do saldo de gol que o Flamengo tem 5 e o Corinthians tem 3 E o, a, o terceiro é o Atlético Mineiro com também 10 pontos Só que daí perde por cartão amarelo, essas coisas do tipo Também tá bem empatado com o time do Corinthians em quarto colocado, tem o time do Grêmio com oito pontos. Em quinto colocado, tem o Palmeiras com oito com pontos também. E agora o Botafogo, que é sexto colocado. Desculpa, antes tinha falado que era oitavo. Mas sexto colocado, também oito pontos. Oi, Raylan. Abraço para a Landa Bordignon Abraço para e, e abraço para a Thay Gonçalves. Então, agora voltando para cá. E agora já o Z4, essa rodada fechou com o Paraná em última. Com um ponto somente, tá muito mal mesmo. Tem apenas 6% de aproveitamento. Por aí tá muito mal. O time do Ceará, que fechou com três pontos em penúltimo, 19. O time do Vitória, em 18 oitavo, com 4 pontos. E o time do Bahia com 5 pontos. Os dois times baianos dos mais fortes lá da Bahia. Então estão, por enquanto, estão no Z4 do Campeonato Brasileiro Série A. Já indo agora, continuando no futebol nacional. Só que para a rodada que aconteceu ontem da Libertadores. O Grêmio venceu o Monagas por 2 a 1 e já está na próxima fase da Libertadores. O time começou vencendo por 1 a 0, depois levou empate com o Gol contra o do Kahneman nos acréscimos e depois no último lance da partida o time do Grêmio sofreu um pênalti e o Jailson converteu, converteu e marcou 2 a 1 um para time do Grêmio que agora já está classificado, talvez possa pegar um time bem inferior a ele na próxima fase. Agora para as rodadas que vão acontecer hoje, começando pela Copa do Brasil, vamos ter Atlético Paranense e Cruzeiro. Chapecoense e Atlético Mineiro e Luverdense e Santos, só que daí amanhã. Já pela Libertadores, o Flamengo vai enfrentar o Emelec, o time do Flamengo que precisa vencer mesmo para conseguir uma classificação, já que não está muito bem, está em segundo colocado, só que o time que está atrás dele está somente dois pontos atrás. E o que está à sua frente também está dois pontos à frente. Uma vitória para o time do Flamengo já seria muito bom mesmo, deixaria uma posição mais, como eu diria, mais... Meio fácil para conseguir se classificar, não precisaria mais depender muito dos resultados dos outros clubes. e Também teremos Palmeiras e júnior Barranquilla. júnior Barranquilla que é o atual campeão lá da Sul-Americana. E o Palmeiras que tem o melhor elenco do Brasil. Só lembrando que o Palmeiras já está classificado para a próxima fase, então não precisa muito de muitos resultados. Quem quer mais prestar atenção nesse jogo é o time Boca Júnior. Caso o Palmeiras não vence, o Boca Júnior vai estar eliminado. Agora outra partida, só que também acontece amanhã mãe da Libertadores, é o Deportivo o Corinthians. Corinthians, que mesmo vencendo, não vai se classificar amanhã, vai depender de resultados. Já que o time está com oito pontos, o, está com 8 pontos, é o líder, e o segundo e o terceiro colocado estão com 7 pontos. Então, mesmo vencendo amanhã, dependendo de alguns resultados, ele pode se classificar, mas só que sua vitória ainda não garante. Agora já indo para o futebol internacional, só antes já chega mais alguém aí, Hally. Abraço para Mara Frasson e abraço para Edelso Sartor. Então agora sim já indo para o futebol internacional, começar lá pela Inglaterra, onde o Hazard pediu reforço para o Chelsea, já que o Chelsea não vai para a próxima Champions League, e aí aumentou mais ainda a especulação de ali para o time do Real Madrid. Já que agora vai ficar mais fácil, já que ele, todo jogador quer disputar mais Champions League e o Chelsea não conseguiu se classificar para a Champions League de, do, do ano que vem, da próxima temporada. Já que ano que vem não é, já que a temporada europeia sempre começa no meio do ano lá para agosto, julho. Então, começa, vai tipo, começar em 2018 e vai acabar só em 2019. Quem acompanha muito futebol já sabe disso, daí, já é bem básico mesmo para quem gosta de futebol europeu. Agora, voltando ali, o Hazard pediu reforços, já que o time não está muito bem. Ele quer mais reforços para o time, pelo menos, chegar a uma Champions League conquistar a Barclays Premier League já que é a coisa que ele falou na entrevista: que ele quer vencer a próxima Premier League do próxima, da próxima temporada. Só lembrando que hoje às 3h30, daqui a 4 minutos já começa, o Atlético de Madrid vai enfrentar o Olympique de Marselha Na final da Liga Europa, da Europa League, como vocês preferem chamar. O time do Atlético de Madrid foi muito bem essa temporada, não conseguiu classificar na Champions League, mas conseguiu chegar numa final de Liga Europa, que já está muito bom mesmo, não é qualquer time que consegue. O Zidane que deu uma declaração bem polêmica a Célia, e hoje iria torcer o Olympique, sim, sem dúvida lembrando que o Atlético de Madrid é um dos maiores rivais do Real Madrid são lá de Madrid e talvez é o segundo maior rival já que sem dúvida o primeiro é o time do Barcelona agora já indo pro. continuando na Espanha o Harry vai mostrar-lhe o, o lance do filho do Marcelo onde dentro do vestiário ele conseguiu fazer um lance que muitos fazem aí uma brincadeira de ficar tocando a bola de cabeça e acertar no um cesto já tá aí pronto Harry então pode rodar aí <laughs> Aí, o Raider acabou de mostrar ali o vídeo do filho do Marcelo. Ele tem apenas 8 anos e já joga na categoria de... Oi! Esse vídeo tem bastante no YouTube, esse daí que eu peguei é do esporte interativa. É só entrar lá no YouTube, botar Esporte Interativo, que vai estar esse lance aí também. Não tem só no Esporte Interativo, tem vários outros canais, já que esse vídeo aí rodou o mundo. Passou em tudo que é canal de televisão, também esportivo, todo mundo só falou do filho do Marcelo praticamente esses dias. Ele que atualmente joga no Sub-8 do Real Madrid, já está na categoria de base e é um dos que o time, o clube mais investe. Já que seu pai também joga lá e ele joga um pouco acima do normal também. Lembrando que ele e o filho do Cristiano Ronaldo praticamente treinam junto quase toda semana. Agora já continuando no futebol internacional, só que por alguns rumores de transferência. O time do Borussia Dortmund, que não está sem centralmente se no momento, só tem o Batshuayi, só que é por empréstimo acabou sofrendo a lesão, ainda o time do Borussia Dortmund vai atrás do Morata. Vai oferecer 80 milhões de euros pelo Morata a, a atual o jogador do Chelsea e talvez ele possa vir já para integrar o clube na próxima temporada. Já o Mbappé houve algumas especulações sobre o Real Madrid querer contratar ele, só que todo mundo sabe que é um pouco distante, já que tem a conta do fair play financeiro. O time do Real Madrid quer contratar o DJ e o ainda quer contratar o Neymar. Caso ele contrate o Neymar, possa acabar todo o seu fair play financeiro, não possa mais contratar ninguém essa temporada e ainda terá que vender alguns atletas. Já o Bonucci que chegou apenas uma temporada pelo time do Milan, voltou, foi do, da Juventus nessa temporada para o time do Milan por 60 milhões de euros, talvez está bem perto de ir o time de, do Nighter, já que ele já falou várias vezes que não está contente no clube, o clube não mostrou aquilo que foi apresentado a proposta para ele, e ele quer sair do time, ele quer conquistar títulos, já que está no seu auge de sua carreira. E a última agora é o Fred, o que foi convocado para a seleção brasileira, meio-campo. Posso estar bem próximo de ir para o Paris Saint-Germain ou para Barcelona. Mais próximo ainda do Paris Saint-Germain, por causa lá que ele teria mais adaptação com Marquinhos e Thiago Silva. Talvez até com o Neymar, caso ele não saia, e ainda tem o Daniel Alves, sei lá, são quatro brasileiros, todos estão é, na seleção brasileira, menos Daniel Alves por causa que está machucado. Então, como eu falei para vocês, segunda-feira hoje seria o time do Industrial, e a quarta-feira é toda vez a matéria do Industrial, quando eu não, quando eu consigo pegar a gravação no sábado, quando não há um imprevisto, eu trago para vocês aqui na quarta-feira o jogo do Industrial. Lembrando que agora foi o melhor resultado do Industrial, não há sem dúvida. Já pode rodar aí, olha. Só já tem alguém antes aí. Entrou mais alguém? E abraço o Beto Madeira então. Fica ali atrás, ali no celular. Levantou o braço ali então. E abraço para Cida Alves. E? Cida Alves. e? Cida. Só? Então tá. Então o Riley já vai rodar o jogo do industrial aí. É. Drink, think, deeply Counting eyes in the early hours, stone cold inside. Never needing answers Sim. Vocês puderam ver ali como apareceu 1 a 0 depois 2 a 1 e 4 a 1 é por causa que eu não consegui pegar dois gols da partida. Quando eu tava meio que. porque eu não fico sempre gravando, se não acaba a bateria do celular também, eu vou lá, gravo, apago o celular, daí quando vai o lance perigoso, eu gravo de novo, e por isso às vezes eu perco o gol da partida. No final ali nos créditos, estava obrigado Bruno, por causa que ele foi a última partida dele com o Industrial, agora ele está indo para a Itália, por isso que eu até botei italiano embaixo também para o Bruno, só para dar mais descontrariada também. Foi, ele foi muito importante para o Industrial esse ano, jogou muito bem mesmo esses meses que ele teve ali, foi um dos melhores em campo toda a vida do time do Industrial, ele pegava a bola, já soltava rapidamente, fazia o time do Industrial rodar. E o resultado foi surpreendente mesmo, já que o time do Industrial não vinha jogando bem esse ano, e agora o time foi muito bem e conseguiu uma goleada por 4 a 1. Foi a melhor partida do Industrial disparada desse ano. Conseguiu vencer o time com placar elástico mesmo. O time inteiro foi muito bem. O zagueiro Bruno, o zagueiro Rodrigo, não jogou a partida porque estava machucado mas o time lá fora a parte foi muito bem o lateral Wellington o também foi bem o Jonas que eu vinha criticando bastante aqui é já que não soltava a bola estava sempre perdendo jogou como centroavante e fez uma boa partida só que na minha opinião sem dúvida o melhor em campo foi o Puga que marcou o segundo gol do time do Industrial onde ele fez um baita de um golaço mesmo cortou dois zagueiros e depois bateu cruzado, foi no, cruzado não, bateu na sua diagonal praticamente. Fez um baita de um golaço e foi um dos melhores em campo. Já temos mais alguém aí antes de encerrar a rádio. Então vamos continuar aqui falando um pouco do industrial, já que também tem um pouquinho de tempo ainda. O time industrial, como eu vinha falando, estava sempre criticando outro, os companheiros que estavam no banco, que estavam criticando os que estavam em campo. Estavam sempre falando, ah, se sobra uma dessa para mim estavam sempre meio que falando que eles eram melhores do que estavam dentro de campo, e quando entravam em campo jogavam muito mal, faziam talvez até pior. Um dos melhores em campo também foi o Bielo, o atacante, jogou bem sim, até no finalzinho ali do vídeo, um dos lances do Bielo foi que ele foi tentar cruzar a bola e quase fez um gol ainda, o gol lembrando que o time adversário não estava com o goleiro mesmo, ou era improvisado, já que o goleiro não tinha ido, estava machucado, algo do tipo, por isso que o Industrial também acho que conseguiu marcar quatro gols. O goleiro não estava muito bem. Favoreceu o time do Industrial, sim, sem dúvida. Agora, só lembrando, quem não comentou ainda, pode comentar. Porque sexta-feira já vai estar tá ocorrendo o sorteio. No momento, temos dois momentos. Quem comentou ali? A Mário... O que, Hallian? A Mario Medeiros e o Luiz Otávio Dias. O Ryan, se ele comentar, também vai ter ele. Só lembrando que a caneca é essa aqui, ó. Do programa tá, tá com todos os patrocinadores aqui embaixo O nome e o logo da TVSU aqui, ó o logo da TVSU Aqui no canto aqui É uma caneca bem bonita mesmo Era pra ser preta a caneca Só que houve um errinho e saiu um pouco verde Mas a caneca ficou bonita Do mesmo jeito, eu mesmo já separei uma pra mim Vou deixar uma lá em casa pra mim, sem dúvida Provavelmente essa daí que eu abri Porque eu não vou dar uma caneca pra vocês que eu já abri, né Então já pra encerrar aí Já tem mais alguém aí Então, já agora a partir de agora, quando o Rally encerrar a live, só vai estar tá valendo quem compartilhar e comentar em cima, eu quero participar. Ah, igual a Mari ele fez, ela já compartilhou, ela poderia só, só ter comentado, só como compartilhou melhor, melhor ainda. Então, já espero vocês aqui sexta-feira, novamente, às três horas da tarde. Vai estar tá ocorrendo o sorteio da caneca para quem está participando. Que no momento só tem dois, então é 50% de chance cada um. Ou Luiz Otávio Dias... Ou a Mari Medeiros, um dos dois pode ganhar no momento, já que só tem eles. Então já espero vocês aqui sexta-feira, às três horas da tarde de novo. Tchau.